aí, Cidade de Deus, 10 anos depois, hein? Então, eu sou do grupo Teatro Nós do Morro desde criança, que é da favela do Vidigal. Virei professor lá e tive um contato com o Guti Fraga muito forte. Então, assim, o Cidade de Deus foi meu grande estágio cinematográfico. Eu já estudava cinema, mas eu pude ver como funciona na prática. Fiz pesquisa de atores no filme Cidade de Deus. Pude ver o método de escolher ator do Fernando Meirelles, da Kátia Lund, interpretação, decupagem, enfim. Ah, Camburão, sei o que, Camburão veio. O Camburão passou por cima, maluco. Por cima, caraca, mas matou a galinha. Matou a galinha. E eu também, que assim, tá ligado? Naquela cena que eu tava meio que assim. Dez anos depois do filme ter lançado Cidade de Deus, mundialmente, ter sido o sucesso que foi, encontrei o Cavi Borges. E aí me chamou, falou que tinha uma ideia de fazer um documentário sobre os 10 anos do filme Cidade de Deus, que ele tinha encontrado na Maria do Rosário. Ela, inclusive, tinha escrito a biografia do Fernando Meirelles, ela entendia muito sobre o filme Cidade de Deus, e estava escrevendo uma matéria sobre os atores. O que aconteceu com esses atores? O que eles estavam fazendo hoje em dia? Eu ajudei a fazer isso, e no final ela falou assim, Cavi, por que você não faz um filme sobre isso? Você conhece todo mundo, você faz filme rápido, que tem que ser rápido, porque vai completar 10 anos ano que vem. E aí eu pensei em você logo de cara, falei, pô, o Lu é um cara que é amigo pessoal deles, é um cara que conhece o Fernando Meirelles, é um cara que a gente sempre trabalhou junto, eu sempre produzi os filmes do Luciano, o Luciano sempre atuou nos meus filmes, a gente nunca tinha dirigido nada junto. Nossa primeira iniciativa, antes da gente filmar, foi falar com o Fernando Meirelles. Falar, vamos ver o que o Fernando Meirelles acha desse projeto, e de repente ele entra como produtor com o O2. Ele achava muito estranho ele produzir um filme sobre o filme dele. Então ele falou assim, Cavi, Lu, eu vou ajudar vocês, mas não vou produzir. Uma semana depois, o Canal Brasil entrou em contato com a gente, falou que queria fazer uma reunião, e falou, ó, o Fernando Meirelles ligou pra gente, contando a ideia que vocês tiveram, o Canal Brasil quer participar desse filme, quer ser parceira. É, acreditou no nosso projeto e foi o dinheiro que a gente filmou. Esse filme a gente não teve patrocínio, a gente teve até ganhar um edital lá no final, lá nos finalmente da Secretaria de Cultura, mas foi um filme feito todo na raça, todo feito com parceria, todo feito com formas diferenciadas. Não foi um filme tradicional, assim. A gente não conseguiu o filme dinheiro antes e fazer o filme depois. A gente ia conseguindo o dinheiro ao longo do processo. Tem como tu revelar a ampliar aí pra mim? Pô, não dá não, Busca. Senão vai pegar pra mim depois, vai dar problema. Segura aí. Cada vez que eu vejo, eu ainda me surpreendo. E fazer parte daquilo, pra mim, é um privilégio, assim. É uma felicidade muito grande. Eu acho que futuramente eu vou mostrar pro meu neto, assim. Pô, olha aqui que maneiro. Nossa, você fez Cidade de Deus! Nossa! Como que você fez Cidade de Deus? Como é que foi? Como é que você conseguiu? Mas eu nunca pensei que fosse tomar a dimensão que tomou. Tanto que eu nunca pensei que a dimensão que eu consegui fazer filmes e filmes lá fora, eu nunca pensei que eu fosse, sabe, conseguir isso. Ni dadinho, ni leches. Agora me chamo Zé Pequeno, gilipollas. Mas não sei Zé Pequeno, fora. Rola aí os mitos, né? De que alguns atores hollywoodianos aí assistiram um filme, tem um filme e tinham vontade de me conhecer. Não sei até que ponto se é verdade ou mito. Os caras estavam tirando os Scarface e botando o Zé Pequeno, pô, na tatuagem, tipo, você vê que é uma coisa que mexeu, assim, mexeu com as pessoas. De repente você vê um bando de fotógrafos, a mídia inteira desesperada, querendo saber quem são aqueles atores, transformando a gente em grandes estrelas, assim, foi assustador. Foi muito assustador, assim. Eu nunca tinha me deparado com tantos flashes, assim. Tá ligado, cara? Tipo... Porra, especial, especial. É, tem minha vida antes e após Cidade de Deus, entendeu? Acredito que a minha vida após o filme foi muito melhor, né? Pra mim, Cidade de Deus foi o trabalho mais importante que eu fiz. Impossível esquecer. Você tá vendo que você tá fazendo bobagem com a sua vida, cara? Andando com aquele maníaco, com aquele tarado lá, pra cima e pra baixo, um montão de cara armado. Quando falam do cinema nacional lá fora, a primeira opção que vem é a cidade, né? Então o nego tem que engolir isso aí, velho. Quando eu fui pra Cannes pra tentar vender o filme Cidade de Deus, assim, tentar parcerias, fui lá no festival como projeto ainda, eu lembro que eu levei um brochinho chamado, tipo, Cities of God, 10 Years Later, assim. E as pessoas me paravam na rua. I love these films.
oh, great idea, tipo, genial, vocês vão fazer um documentário, quero muito ver como é que eu faço. Tudo mudou na minha vida depois de Cidade de Deus. Foi onde eu descobri o que eu queria fazer pra minha vida. Porque a gente tá falando dos 10 anos depois do Cidade de Deus, mas também tá falando dos 10 anos depois desse cinema novo que surge das favelas, né? Porque foi mais ou menos nessa época que começam a surgir as primeiras oficinas audiovisuais. O Nós do Morro, a CUFA, o Cinema Nosso, que era Nós do Cinema. E aí começou a surgir várias, assim, pelo Brasil inteiro, que eram oficinas feitas nas favelas para começar essa galera de favela, que sempre era passivo, sempre era o cara que viu o filme, poder fazer o seu filme, poder botar o seu ponto de vista. A Cidade de Deus é um filme que valeu a pena, não só pelos momentos maravilhosos, mas valeu a pena as penas de fazer o filme, porque ele é bom para todos. Ele é bom para quem fez e é bom para quem vê, para quem viu e continua vendo. É desse jeito, comemorando 10 anos após um filme emblemático, um filme nacional que mudou a história do cinema brasileiro. Cidade de Deus, City of God, um documentário com Luciano Vidigal e Cavi Borde, confraternizando nessa festa maravilhosa com nossos amigos. Chapa Branca, take 3. A parada foi o seguinte, a gente veio, depois de um dia de filmagem, a gente veio conversando na van e eu tava meio angustiado mesmo, assim, falei, cara, esse não é o filme que eu quero fazer. Falta conflito, as pessoas que estão se vendendo sempre como um sucesso. O filme, se continuar do jeito que tá, vai ficar black e ficar beautiful. Bonitinho, a gente vai no Seu Jorge agora. Todo mundo feliz, ótimo, alegre, Seu Jorge. Ah, sucesso. Tô bem. E a realidade não é isso, essa, entendeu? É isso o filme. No meio do filme a gente teve isso, a gente filmou, gastou grana, a gente conseguiu buscar os atores, mas a gente não sabia o que filme era esse que a gente tava fazendo. A gente foi descobrindo nosso filme no processo. Filmando e montando, a verdade foi essa. Quero mostrar o ator que se fudeu depois por culpa dele ou por culpa do mercado, enfim. Eu quero mostrar isso, cara. Isso é documentário, sacou? É mostrar real, mostrar que eu sou ator, eu sou brasileiro, eu sou negro. E eu sei que a parada é louca, mano. Ainda continuo trabalhando como ator, assim, sacou? Tem momentos que tem trabalho, tem momentos que não tem. Passo dificuldade ainda, gente. Ator brasileiro, por mais que eu tenha feito Cidade de Deus, não adianta. Faz diferença de onde você veio, faz diferença da cor da sua pele, faz diferença da situação que você vive. A gente vai fazer um filme que tá falando sobre os atores, a gente só vai mostrar esse pobre que se deu bem depois do filme. Diga, você tem que ter a ascensão e os outros também. Você tem que ter as celebridades e os outros. Mas a gente, cara, já tem. Não, a gente já tem a celebridade, cadê os outros? Cadê os outros? Não, cadê? Vir. Que transformação essa pessoa teve depois do filme? Eu virei porteiro porque eu acho que ser ator no Brasil é ilusão. Cadê esse depoimento? Elevador, Filipinho, encontro com o Seu Jorge. Fica aí, rapaziada. Beleza, beleza? Tranquilidade? Tudo bem. Beleza? E aí, meu parceiro? Tempo, pai. Chega aí. Tô aqui falando com o brother aqui no telefone, lá no... Não, chegou uma galera pra filmar eu aqui, mãe. Entrevista. Escolhe, porra, do pé ou na mão. Bora, moleque. Na mãozinha, né? Valeu, pequeno, valeu. O menino que tava aqui, a cena dele emocionou o mundo, sabe? A cena que chamou mais a atenção do mundo é a cena desse cara, sabe? Tomando aquele tiro do traficante. E é uma cena corriqueira, né? Que... To tell a story the world needs to know. Mal ou bem foi, chamou muita atenção pelo personagem, né? Pô, matou uma legalinha. Isso aí pra mim foi muito bom. Aí de lá pra cá, eu tive que entrar pro quartel. Isso que me fez sair do teatro. Aí quando eu saí do quartel, eu consegui um emprego e estudava à noite. Aí não dava pra conciliar a escola com o teatro. Aí eu fui lá no Nós do Morro, tranquei minha matrícula, fico doido pra voltar. Só que eu não... Fico meio assim, mas eu tenho muita vontade de voltar. É, pelo menos agora tu arrumou um emprego, né? Emprego não, estágio.
Pô, estágio, mas tu tá ganhando um dinheirinho, né, pô? Dinheirinho, merreca, mas, pô. E aí, Lu, quem me chama? Na paz, Lu. Vem cá. Ei, beleza? Fala, Cavi, beleza? Como é que tá? Na paz? Então, queria conversar contigo um pouco sobre o filme aí. Sobre Cidade de Deus? Sim. Vamos lá. Bora. Pode ser na sua casa aí? Pode, seja bem-vindo. Aí, antes é isso aí. Você tava falando de ser ator no Brasil. Que ser ator no Brasil é muito difícil, né? E muitos dos meus amigos que fizeram filme hoje em dia são famosos, né? E outros não, que é o meu caso. Hoje em dia, além de ser ator, trabalho com outras áreas também. Sou cenotécnico, né? Sou músico, tenho duas bandas, na verdade. E continuo atuando. E são as correrias do nosso dia a dia, é o que leva a gente a fazer. E mesmo assim, ainda trabalhando com arte, né? Sobrevivendo da arte. É o lema que é difícil seguir, assim. Sou muito agradecido por ter esse espaço na minha vida, que é o Nós do Morro, que proporciona isso pra gente, assim, de poder ter essa liberdade de expressão. Meu lar artístico. E é um lugar onde eu amo estar, amo fazer. E que, se Deus quiser, essa casa só vai ter sonhos realizados. Esses caminhos que se vão, é que é. Porque você se empolgar com o sucesso é complicado. Ninguém garante que você vai fazer o próximo filme do Fernando Meirelles. Ninguém garante que você vai fazer a próxima novela das oito. Sei lá, já fiz mais de 10 peças, alguns filmes, algumas novelas e mesmo assim o mercado ele é especificamente complicado e mais ainda quando se trata da minha questão e da maioria da população sendo negro e pobre, favelado, assim. A gente fez uma coisa muito, muito maneira, assim. Eu e o Cavi, que foi deixar os atores falarem sobre eles, falarem sobre o mercado. Cara, a gente mostrou a realidade. A gente tocou em assunto que muitas pessoas não tocaram sobre a vida desses atores. Que tá no filme. Tá lá, cara. Eu acho que a gente já fez nosso papel, assim. Tenho o maior orgulho disso. E aí o que tiver de ser, vai ser. Vamos nessa. O Rubinho, sabe do Rubinho? Eu lembro que a última vez que eu vi o Rubinho foi ano retrasado. Ele dormindo na rua, sacou? Ele me pediu R$2, cara. Realmente eu não tinha como dar R$2 pra ele. Sacou? Porque eu só tinha meu dinheiro contadinho da passagem. A última vez que falei com ele, tava procurando emprego. Ele me ligou, pedindo até e tal. Pedi pra tocar. Eu falei, pô, você não toca ali, não toca há muito tempo. Pô, tô com banda completa e tal. Mas vou ver o que eu posso fazer, depois eu não falei mais com ele. Cidade de Deus, take 2, take... Rubinho. Uma das coisas que a gente tá filmando essa reunião é isso, cara. A gente tem um material que eu acho foda desse personagem e pode ser que ele não entre no filme. Seria muito bom ter você no filme, sim, concordo, não sou medíocre pra falar isso, que não é. Você é um personagem contundente, um cara inteligente, um cara, tipo, que tá tentando mudar, isso pro filme é ótimo, entendeu? Mas, assim, se a gente achar que isso vai ser um custo muito alto pra gente, não de financeiro não, cara. Custo, assim, de problema mesmo, cara, sacou? Então, nega. Porra, Dadinho. Como que chega assim na minha boca, meu amigo? Quem falou que a boca é tua, rapá? A gente tá aqui tomando uma decisão. Rubinho entra no filme ou não. Isso pode mudar a minha vida pra sempre, isso pode mudar a sua vida pra sempre, entendeu? Mas estamos avaliando isso ainda, entendeu? Vale a pena pagar o preço de ter o Rubinho no filme e ele ficar perturbando, ameaçando, dizendo que vai assaltar, que vai quebrar, que vai... Eu não consegui o distanciamento, eu não conseguia, sabe? Porque eu vi que o cara não tava bem de vida, né, cara? O cara tava mal, né, assim, eu queria que o cara tivesse bem, famoso, enfim, bem estruturado no mercado. Se eu ganhasse 10 milhões nesse projeto, tu acha que eu ia ser feliz? Não, cara, ia continuar o mesmo cara, miserável, assim, tá ligado? Não é a grana, cara, é... E aí foi foda, assim, quando eu depois eu encontrei alguns atores meio mal, assim, tipo... Foi ruim, assim, porque... Às vezes eu me sentia meio culpado, assim, saco é? Tipo, de... Sei lá, de ter apresentado um universo pra eles e aí depois eles
estarem querendo atuar e não tá conseguindo trabalhar e... Vai, Rubinho! Depois do filme Cidade de Deus, as coisas ficaram feias pro meu lado. Sem emprego, sem trabalho. Aí toda vez que eu entro no busão, alguém pergunta assim, porra, qual é, Rubinho? Porra, tu fez o filme Cidade de Deus, ganhou dinheiro pra caralho, tá vendendo amendoim no ônibus, porra. Eu falo, porra, mas eu quero, batalha, meu irmão. Não tem outra opção, vender amendoim. Cara, é muito difícil, porque a gente ficava discutindo ideais ali do filme. Eu queria que o filme fosse uma coisa, o Kavi queria que o filme fosse uma outra coisa. Vai ser um filme triste, vai ser um filme pra cima, vai ser um filme piegas, vai ser um filme cinematograficamente maneiro, com linguagem, vai ser um filme simples de cinema, cinematográfico, mas vai ser um filme que vai tocar o coração das pessoas. Então eu ficava nessa ponte, assim, entre as críticas, entre o público, entre meus amigos de cinéfilos. Então eu vivi o tempo todo esse conflito, assim, sabe? A gente ficou discutindo muitos assuntos, assim, a gente discutiu muito o filme na edição. Tipo, foi o projeto que eu mais discuti filme, assim. E de coisas de, tipo, a gente tem que terminar o filme de forma triste. Aí o Kavi tinha uma coisa de querer terminar o filme de forma poética. Isso é um dos assuntos, tiveram vários outros. Eu quero que mostre menos o Rubinho. Porque o Rubinho, ele foi um fato complicador com a gente. Apesar de eu admirar muito ele, mas ele ainda é uma pessoa difícil, às vezes, de lidar. É um cara admirável, mas é difícil, assim. Então... É, às vezes eu queria cortar ele do filme e o Kavi queria que ele tivesse mais no filme. Acho que eu matei o Bené. Pequeno tá vindo aí pra tomar sua boca. A gente pode ir lá agora, ele tá na quadra, doidão. Tu matou o malandro mais responsa da Cidade de Deus. Vamos lá pegar o pequeno na quadra. Então a gente abriu mão dos famosos para botar as melhores histórias, mesmo que o cara tivesse aparecido um segundo no filme. Quem foram os mais transformados com o filme? Quem foi que o filme mais transformou a vida? Foram esses que a gente escolheu. E é uma decisão arriscada, que a gente abriu mão do Matheus Nattergalli, que é um ator famoso, global, tal, para botar um cara que, hoje em dia, trabalha no restaurante popular da Cidade de Deus, entendeu? Que nem conhecido, que ninguém sabe quem é. Eu ouvi no tráfico aí na comunidade. Tinha outros amigos. A gente pensava que era o poder, né? Que eles tinham poder, mas não tinha poder. Quem que assalta um banco supermercado? Pô, parando, irmão. O bagulho agora é tosco. É isso mesmo, o patrão é tosco. Parada é o seguinte. Não, não é nem o que aconteceu. Vou até resumir. A gente tem um filme onde eu tenho três amigos. Amigos que eu vi criança. É, que foram alunos, não, eu tomei um soco na cara. Que eles não quiseram fazer, cara. Eles me trataram de uma forma... Não tô querendo fazer. Com o cachê que a gente tem. Eles me falaram não, mas eles não só me falaram não. Porque vocês vão ganhar dinheiro depois com as vendas do filme. Bom, lógico. E eu também quero ganhar. Aí eu pensei, eu falei assim, esse cara não tá errado, cara. Não. Esse cara não tá errado. É a minha voz, é a minha alma. É. É tudo que eu tenho, eu coloco aqui. E recebo menos que a parte técnica, que são máquinas, né? Sim. Não é comum pagar cachê pra entrevistado em documentário. O Coutinho já fez, algumas outras pessoas fazem, mas normalmente não rola. Nosso cara estava lidando com o ator. O ator, documentário ou ficção, pra eles é filme, não importa. Então, assim, quer ganhar o cachê. Tem um ranço de achar que o Fernando ganhou muito dinheiro com o filme e eles não ganharam, depois não ganharam mais dinheiro. Alguns atores achavam que a gente estava rico, que o Fernando Meirelles estava bancando o filme, que era uma grande produção. Queriam ganhar o dinheiro que não ganharam no primeiro filme. No filme Cidade de Deus, ele ganhou um cachê, que ele, enfim, é um cachê que eu acho que foi normal para quem estava começando a fazer filme e tal. Mas a grande revolta de alguns atores é que depois do filme eles acham que deveriam ganhar mais dinheiro. E eles não ganharam e acharam que o filme estava milionário, porque foi indicado ao Oscar, e eles continuavam pobres. E esse rancor veio no documentário, assim, com alguns amigos meus que não queriam falar sobre o assunto, queriam me cobrar um cachê. Quanto é que é? Então leva esse dinheiro aqui, ó. Então, quando eu cheguei para um amigo meu, eu falei, cara, eu quero que você fale. E ele era um personagem maravilhoso, assim, um bom ator, e tinha conflitos na vida pessoal que eu achava legal o mundo saber. Essa pessoa não tá no filme, e as pessoas assistem o filme Cidade de Deus e perguntam por ele. Eu acho uma pena. Muita gente já se foi. É, eu não sei se vocês sabem aqui, você conheceu o Jeff? Jeff Xander teve uma história muito louca, assim. Já ouviu falar, tem ouvido falar do Jeff Xander? A gente tá buscando esse também, mas o que você sabe dele?
O Jeff Sanders. Mas o Jeff Sanders é roteiro, a gente falou, vamos matar tá a família morto, dele. Ou ele tá no crack. É. O moleque tá dado como morto. A família tá como sumido. Cadê o cara? Não tenho a certeza não, mas eu acho que isso é uma fatalidade com ele, né? Água com gás, sem gás, natural 50, com a cara, água com gás, sem gás. Olha o gás! Um cara que foi crucial, assim, cara, pra mim na época, na minha vida mesmo, assim, o cara foi essencial, porque eu me via nele por causa de o nome dele era Jeff Chandler, eu queria ter o nome de Jeff Chandler, tá ligado? Sabe quando tu é pequeno e tu procura alguém pra assistir? Eu me espelhava no Jeff, cara. Sem brincadeira, eu via ele assim, queria ser que nem ele, tá ligado? Extrovertido. Porque eu era o contrário, eu era super tranquilo, era muito tranquilo, né, enfim. E muito, muito tímido, eu queria ser extrovertido que nem ele, tá ligado? Que ele dava, se dava bem com todo mundo, falava com todo mundo, eu também queria falar com todo mundo igual, daquele jeito, sabe? O famoso trio Ternura fez história na Cidade de Deus. Cabeleira... Alicate. É, a gente desfilou no carnaval 2010. Saímos da Sapucaí, viemos pra casa. E eu nunca mais vi. Eu dormi, ele acordou mais cedo, falou com a Shirley. Ele olhou pra minha cara e falou, Pretinha, eu vou dar um pulo em Madureira pra dar um beijo na minha mãe. Já é? Eu falei, tá, meu filho, vai lá. Tu volta hoje? Ele falou, não, volto, mais tarde eu tô aí. Veio e me deu um beijo na testa. E eu nunca mais o vi. Nunca mais eu vi. Entendeu? Isso pra mim não existe. Não existe. A gente sofre de muita saudade, sabe? De irmandade. É de amor, sabe? Foi uma boa oportunidade, né? Pro pessoal que mora em comunidade pobre como eu, fazer um longa como esse. E o Jeff Sandy tem uma parada que é... total, assim, ficção e realidade, né? O cara fez um personagem que era um traficante que depois, no final, dizia que queria encontrar com Deus. E aí depois, na vida real, o cara desaparece. Uns dizem que é porque ele se envolveu com tráfico, outros não. Quer saber, Marreco? Vou sair dessa vida, senão vou amanhecer com a boca cheia de formiga. Essa vida de bicho solto é pra maluco, não pra mim. Porra, cara, não vai não, cara. O samango tá embaixo, cara. Se foda eles, mano. Vou voltar pra igreja. Quando a senhora falou essa coisa de... esses boatos que chegavam pra senhora, né? Boatos que ele tava envolvido. Que sentido? Envolvido com droga? Não, com droga nunca chegou a mim, não. Ele tava envolvido com a marginalidade, né? E aí depois eu encontrei a mãe dele. Esse filme teve uns momentos meio tristes, assim. E aí a mãe dele falando sobre o filho. Eu tive um irmão que foi traficante, então eu me identifiquei com ela, porque é foda, assim, você perder o seu filho para um tráfico, o que for, o seu irmão, sei lá. E é uma pena, assim. É. Eu acho que ele tinha que estar brilhando, mas é a vida, né? Então teve essas coisas, assim, de se esbarrar com essas paradas tristes, assim. Histórias tristes no filme, assim, de atores, assim. Foi foda. Quanto?